Roquinho, morrendo de soninho na casinha dele. Olha como ele tá super confortável lá dentro. Soninho. Que menino mais lindo. Um príncipezinho dormindo. Na caixinha dele. Lutando contra o sono. Com o cobertorzinho dele, do Homem-Aranha. Ó, o cobertorzinho dele. A almofadinha dele, de desenho animado. Mimio. Coisa gostosa, gente. Olha que coisa gostosa, gente. Esse neném. Olha o barulhinho dele dormindo. Oh, meu Deus. Que soninho gostoso, mamãe. Ele tomou banho hoje, tá tão branquinho, tão limpinho. Esse neném. Essa força mais linda da mamãe.